Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Gessimário comigo, João Francisco. E galera, no vídeo de hoje eu vou apresentar para vocês, ó, mais um brinquedo aqui no meu canal. Esse é o laboratório de química. Ó, galera. Eu comprei esse kit, galera, inicialmente para fazer uma experiência do Minecraft Education na vida real, para ver se vai dar certo, viu? O meu menino insistiu para comprar. Eu comprei, mas ele não quis fazer o vídeo comigo. Mas vamos lá então. Segundo aqui na caixa e também no anúncio, ele dá para fazer 40 experiências. Legal. Então vou abrir o kit aqui para a gente conhecer como que é, viu? Parece que as experiências são boas, tá, galera? Parece que são muito boas mesmo. Eu já vou convidando vocês já deixar aquele like. E se não for inscrito, se inscreveu no canal, compartilha esse vídeo para poder aí dar aquela moralzinha aqui para a gente, incentivar e demonstrar que vocês estão gostando do conteúdo e a gente continuar fazendo mais vídeo igual a este. Vamos abrir a caixa aqui. Aí galera, vou abrir a caixa aqui. Nossa, que legal, galera. Veja os índices que tem aqui dentro. Tem aqui um funil, um óculos de proteção. Ah, deve que esse aqui tava alguma coisa aqui dentro. Um copo para mistura. Tubo de ensaio. Uma pipeta. Um conta-gota, canudos. E aqui, galera, o importante aqui para fazer a nossa experiência, ó, todos os materiais. Nossa, muito legal mesmo. Eu tô vendo aqui nitrato de prata, iodo, sulfato de cobre. Caraca. Iodeto de potássio. Caralho, vai dar para fazer muita experiência, galera. São 40 experiências. Já deixa nos comentários aí o que vocês acham desses produtos. Se dá pra fazer coisa boa ou não. E vamos ver. Tem mais coisa aqui. Eu sei que tem uma etiqueta onde que marca as nossas experiências. Vamos conhecer mais aqui. Cloreto férrico, não sei o que que é. Carbonato de sódio. Carbonato de amônia, ácido cítrico e água. Então, galera, ó, muito legal deixar aqui no cantinho. E vou abrir mais a caixa. Pera aí, tem mais coisa aqui dentro. Aqui está, galera, ó. 40 experiências nessa cartela. Tá aqui uma cartela aqui, ó, com 40 experiências. Eu vou destacar elas todas, tá, galera? Olha para você ver, muita experiência. E eu vou estar fazendo aqui e de acordo com os comentários da galera pedindo para fazer mais experiência, eu quero fazer todas, tá? Não só vídeo, em vários vídeos. Nossa, olha, exemplo dessa experiência aqui, a experiência do verde intenso. Então, vamos fazer a experiência aqui do verde intenso, exemplo. Aí ele fala que, diferente do experimento anterior, vai de sim, você vai fazer aquela cor estranha, se transformar em uma linda cor verde. Ah, legais, aí tem o material desnecessário do kit. Aí tem esses. Então, galera, essas etiquetas aqui ensina como usar todo aquele nosso equipamento do kit. É um tubo de ensaio. Um tubo de ensaio limpo, carbonato de amônio e ácido cítrico. Ah, beleza, galera. Estou muito já curioso, quero fazer muita experiência. Então, deixa eu destacar nossas etiquetas aqui, os nossos cartãozinhos aqui, para mim poder fazer a minha primeira experiência, tá? Aí, galera, os cartãozinhos estão aqui, ó. Eu vou destacar eles. Com cuidado para não rasgar, né?
Ah, deu para fazer, ó. Que legal. Aí, galera, aqui está as 40 fichas de experiência. Não está em ordem aleatória. E eu vou fazer aqui, tá, vários vídeos com várias experiências, porque não tem como fazer tudo de uma vez só. E dependendo do seu like, dos seus comentários e suas visualizações, eu quero fazer todas as 40 aqui, tá? Beleza? Agora vamos montar o laboratório, tá? Essas fichinhas aqui, exemplo, a ficha número 4 está dizendo a experiência aqui, ó. Leite que não vem da vaca. Então vamos fazer a experiência de criar um leite. Aqui fala o que a gente tem que usar do kit. E aqui atrás mostra como a gente tem que fazer. Beleza? Agora eu vou montar o laboratório. Rapidinho para vocês. Para nós fazer nossa primeira experiência aqui no canal. Aí, galera, esse aqui foi o nosso laboratório depois de montada a estante aqui com os tubos de ensaio, os nossos produtos tá aqui. Eu não tenho um local muito ideal para deixar, vou mostrar aqui para vocês, ó. Mas vou fazer uma experiência por aqui mesmo. O importante é a nossa experiência se vai dar certo ou não. Eu vou escolher um card aqui aleatório, vamos ver o que a gente vai conseguir fazer na nossa primeira experiência aqui no canal. Com este kit de laboratório. E o próximo vídeo, galera, que eu vou trazer, eu vou ver lá no Minecraft Education, que é um Minecraft, que é um servidor que fala sobre as químicas, e vou ver se dá para reproduzir com esse material aqui alguma experiência de lá, tá? Tá muito na internet o pessoal falando do Minecraft, e vamos ver se dá para fazer. Não é promessa, não. Que lá tem, eu estou com os produtos aqui, então vamos lá. O que interessa, eu vou escolher uma ficha aqui aleatória, qualquer número. Eu peguei a ficha de número 36, galera. Tá aqui, ó. E a experiência que está falando aqui é Corrida Brilhante. Eu não sei como que é a experiência, não conheço nenhum aqui. Então, junto com vocês, vamos lá. O que que é essa Corrida Brilhante? Esse experimento demonstra de forma simples e divertida como funciona a tensão superficial da água e como é possível rompê-la usando o detergente. Ah, beleza. O material do kit: um tubo de ensaio limpo. Um tubo de ensaio limpo. Então, deixa eu pegar um tubo de ensaio. Tá aqui. Um copo plástico. Ele tem um aqui também. Tá aqui. O conta-gota tá aqui. Purpurina, galera. Eu não tenho a purpurina agora. E detergente e água. Eu não tenho a purpurina. Então vamos pegar a outra ficha. Infelizmente tem material extra que eu tenho que adquirir. Ah, esse aqui eu acho que dá para fazer. A experiência número 4, galera. Essa experiência é o leite que não vem da vaca. Ah, eu já tinha falado dela antes. Leite que não vem da vaca. Vamos ver se dá para a gente fazer essa experiência aqui. O material do kit:
É um tubo de ensaio, já estou com ele aqui na mão. Nitrato de prata, é o frasco número 9. Ah, beleza. Então, galera, para identificar melhor, nos frascos tem os números. Ele está pedindo o número 9. Então, é este aqui, nitrato de prata. Beleza, está aqui na mão. Água. Belezura, vou estar aqui também. Na verdade, eu faço o número 1. Na verdade, eu tenho que colocar água nele ainda. Tá aqui, galera. Eu acho que essa experiência vai dar muito certo, tá? Já deixa seu like, compartilha esse vídeo, já deixa muitos comentários aí. E o material extra é o sal de cozinha e uma colher. Beleza, agora vamos virar a ficha e vamos falar e vamos ver como que realiza essa experiência. Galera, vamos ver o que vai dar na nossa experiência, né? Segundo, tem um manual aqui de instrução de como mexer. Se for trabalhar com criança, que essa caixinha aqui veio para trabalhar com criança de 10 anos acima, mas não deixe de trabalhar sozinha, sempre tem um acompanhado com um adulto. Tem que ser um lugar ventilado, um espaço muito grande. Já estou fazendo de errado aqui, que eu estou num espaço pequeno, tá? Que eu não tenho lugar adequado. Estou aqui no meu cantinho, que eu faço os vídeos aqui mesmo. Mas vamos ver, eu acho que essa experiência não vai explodir nada, não vai esburrar nada. Eu acredito que não. Se der, eu tô aqui perto da janela, jogo ali para fora e depois dou um jeito de limpar. Mas a recomendação, não deixar as crianças fazer sozinha e sempre estar acompanhado com um adulto, beleza? Depois eu vou ler a ficha técnica toda, mas precisar de muito like nesse vídeo, muitas visualizações, compartilhamento, muitos comentários para mim poder fazer. São 40 fichas. 40 experiências legais, viu que tem material extra. E vamos prosseguir com a minha primeira experiência nesse vídeo, para ele não ficar muito longo. Então, tá aqui, galera. Já que tá, como fazer? O outro lado da ficha. Coloque o tubo de ensaio na estante. Aqui. Nessa estante aqui. Então, vamos lá. Deixa eu baixar um pouco aqui a câmera. Então, coloca o tubo de ensaio na estante. Como eu já tenho vários aqui mesmo, vou deixar esse aqui mesmo. Tá dando para ver, né, galera? O tubo de ensaio é esse aqui. Tem três, mas vou deixar esse aqui mesmo. O próximo passo. Com o auxílio de uma colherzinha, coloca um pouco de sal de cozinha no tubo. Uma ponta colher é suficiente. Ah, beleza, galera. Só que aí eu não vou fazer aqui que vai derramar, tá? Eu vou fazer ao contrário. Eu vou colocar algo assim que aí não derrama, tá? Isso aqui é sal. Tá mandando colocar um pouco de sal. Eu não sei a quantidade, eu acho que isso aqui é suficiente, tá, galera? Não sei se coloquei muito, sei que coloquei pouco. Então vamos lá. Deixar aqui. Eu vou até retirar os outros tubos para vocês verem que é só esse do sal aqui mesmo. Aí. O próximo passo. Adicione 40 gotas de água e agite o tubo para dissolver o sal. 40 gotas de água. Vou pegar a água. Tá aqui, ó, o frasquinho da água, galera. Tô gostando demais de fazer essa experiência. Opa! 40 gotas. Então vamos lá contar, galera. Conte comigo, hein? Eu acho que tem muito sal. Vou tirar um pouco de sal. Já deu a metade do tubo. Aí, deixa eu repetir aqui. Aí, reduzir a quantidade de sal, tá? Então, vamos lá, galera. 40 gotas da água. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, dezessete, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Seguindo a risca, 40 gotas de água. Ele pediu agora para agitar bem. Então vamos lá. Como é água, como é que é água e sal, não é corrosivo, não é nada, eu posso pegar com a mão mesmo sem utilização de luva.
Beleza, galera. Pode observar que tá tudo branco, que sofreu o salto todinho na água. Deixar aqui de novo. E agora que vai vir o bom aqui da nossa experiência. Lendo a ficha de novo. Acrescente 5 gotas de nitrato de prata e observa a formação de um líquido embranquecido. Agora que tá em 5 gotas de nitrato de prata, água. Tá aqui, galera, ó, nitrato de prata. E vamos ver, 5 gotas. Agora que tá a experiência, viu? Mas eu, pelo jeito não vai acontecer muita coisa de esburrar, de explodir, não. Que tem algumas experiências aqui que explode, tá? Por isso tem que ser lugar muito grande. Então vamos ver a reação. Eu vou até colocar um pouco aqui para ficar melhor na câmera para vocês verem, tá? Tá muito longe. Vou baixar um pouco o tubo aqui. Beleza. Agora vamos lá. 5 gotas de nitrato de prata. Um, dois, três, quatro, cinco gotas. É, galera, por enquanto não vi nada, não. Tá aqui, ó. Não vi reação nenhuma, não. É. Será que eu fiz certo? Até agora, não vi reação nenhuma. Mexer um pouquinho. Ah, a nossa primeira experiência, acho que falhou, viu? Continua a mesma cor. Então, vamos acrescentar mais algumas gotas. Talvez foi insuficiente. Beleza, acrescentei. Deixa eu tampar isso aqui. Dá uma mexida. E galera, não aconteceu nada. Segundo a nossa ficha aqui, vamos lá. É, a reação formou um precipitado cor branca. O cloreto de prata ele se espalha no líquido e o nitrato de sódio dando a impressão que é leite. Falhou, tá? A nossa experiência simples aqui falhou. Não deu certo, continua a mesma cor. Mas deixa eu agitar esse nitrato de prata, né? Não sei. E deixa eu colocar mais quantidade, porque pela quantidade de sal vamos colocar mais. Ou, galera, essa experiência tem que dar certo, tá? Ou vamos acrescentar o sal. Pera aí. Não, a minha primeira experiência vai ter que dar certo. Vou auxiliar do outro tubo. E vamos colocar mais sal aqui pra ver. Quem sabe que não seja falta de sal. É, não deu certo não. Então, editor, coloca o carimbo aí de falhado. Deu erro. Nessa aqui não. Opa, parece que está mudando. Parece que está mudando. Parece que está reagindo, galera. Agora parece que está reagindo. Pera aí. Não teve jeito, galera. A primeira experiência não deu certo. Falhou. O vídeo não ficar muito longo, galera. Eu espero aí que você tenha gostado do nosso kit, apesar da primeira experiência não ter dado certo. Eu fiz tudo certinho.
Revisando aqui rapidinho. Tubo de ensaio está aqui, nitrato de prata, água e sal de cozinha. Tá todos os produtos misturados e não deu resultado aqui que disse que ia ficar branco o leite. Não ficou branco o leite, está um branco, mas o branco é a mesma coisa da água normal. E eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Eu espero vocês no próximo vídeo, na próxima experiência, que eu acho que vai dar muito certo, tá? Eu não vou fazer a experiência antes de fazer o vídeo, não, vou fazer a experiência junto com o vídeo, já gravando, para dar essa reação aqui, ó. Não deu certo, não deu certo. Se deu certo, deu certo, beleza. Então, agradeço a todos aí pela audiência e eu espero os seus comentários e eu espero vocês no próximo vídeo. E não esqueça de se inscrever no canal e fui! Até a próxima experiência. Nós temos 40 aqui para fazer. Tchau!